walking on the same shore ever since the time I left you on the dark side with a promise and a rhyme. And everybody else around are beating down on me to leave the only good thing a disaster meant to be. Filled with people waiting to get rid of the one that ripped their lives apart and shattered all their dreams. They lock me up forever, even throw away the keys, and I wait for the release, hoping to get my freedom back before the world has turned on everything I know. Come, you lovers, and head my way, always looking for a new day. I will fight for my right to be right. Olá, minhas virtuosas, a paz do Senhor Jesus Cristo a todas. Olha como é que ela apareceu, né? Gratidão por mais um dia, por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida. Vamos tomar um pouquinho de solzinho comigo? Dá pra escutar daqui o nosso aspirador lá de casa. Yasmin tá aspirando agora a casa. Eu tava ajudando ela, gente, arrastando ali a... as camas, sabe? Aspirar, tirar a sujeira ao redor. Aí tirei toda a sujeira de baixo, assim, da cama, debaixo das grades da cama. E aí eu disse, ai, uma vez por semana a gente tem que fazer isso, né? Que é meio complicadinho, mas tirei tudo ali, sabe? As gradezinhas, tudo, limpei. Aí agora a Yasmin tá aspirando geral a casa. E aí eu já vou preparar meu almoço, gente. Vou tomar um solzinho aqui com vocês um pouquinho. Tô assim porque eu lavei o cabelo. Fiz mais uma etapa do meu cronograma capilar. Gente, como eu tô vendo o resultado usando o kit aquele do cronograma que eu indico pra vocês, sabe? Meu Deus! Eu disse pras meninas essa semana, nossa, como que a gente vai tratando e vai dando resultado, né? Claro que é uma série de coisas, né, gente? Eu tomo a suplementação da Life, né? A gominha. Então eu não tenho queda de cabelo, meu cabelo cresce, cabelo forte, né? Aí eu tô fazendo o cronograma, eu tenho uma alimentação assim, né? Até que considerável, assim, boa até, né? Então, assim, tudo reflete, né? Nossa, tá dando muito resultado, gente, no meu cabelo. E o marido tá de folga hoje, mas o que, que uma homem faz quando tá de folga, né? Resolve coisa do carro, não é assim? Aí, lembra que eu falei pra vocês que nós tínhamos que parar o carro? E aí o Ricardo não conseguiu o horário com o mecânico pra parar o carro, sabe? Com o mecânico dele. Aí ele foi hoje ali resolver alguma coisinha assim, em termos dos pneus e tudo mais. E aí essa semana quer entrar, daí tudo volta meio que ao normal, né? Porque aqui, eu não sei como é que tá aí, gente, mas aqui muita gente fez feriadão, sexta, sábado e domingo. Foram pro litoral, foram pra praia, sabe? A estrada da praia tava lotadíssima ontem de noite. E hoje o dia todo, assim, carro, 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 carro. Então, muita coisa para, né? Aí, então, semana que vem, o cara tem que parar o carro, que tem tantinho de coisinha, assim, pra fazer, que já foi acumulando, sabe? E aí, foi resolver algumas coisas do carro, eu vou fazer um almocinho pra nós. Mas, assim, acordamos de boa, né, gente? Acordamos, ficamos de preguiça, feriado, delícia, né? Todos foram acordando devagarzinho, bem gostoso, assim. Aí, eu tava aproveitando pra colocar em dia umas aulinhas, mas de uns cursinhos que eu fico fazendo, assim, sabe, gente? E, mas nada a ver com aqui, coisas, assim, que eu gosto de ir agregando pra vida mesmo, são assuntos aleatórios. E aí, tava escutando umas aulas, que eu tava atrasadinha. E aí aproveitei, tudo muito calmo, gente, lavei cabelo, aí coloquei essa regatinha, ó, tá quentinho hoje, coloquei essa sainha que é branquinha assim, fica bem, sabe, bem levezinha. E aí eu tinha pensado em levar eles hoje no shopping pra fazer alguma coisinha, mas não vou, porque amanhã vem a entrada do Papai Noel aqui no shopping, eu acho que aí o shopping já vai estar todo decorado. Aí eu levo o Levi principalmente pra ver, né, ele gosta assim de ver, enfim, criança, né, gente. E aí, se der tudo certo, em nome de Jesus, né? Se for da vontade do Senhor, Deus preparar, amanhã eu levo eles aí no shopping. Mas eu mostro pra vocês no próximo vlog. E é isso, minhas virtuosas. Então tá sendo assim nosso feriado, com muita paz, com muita
calmaria. Como é que tá sendo aí o feriado? Me conta aqui embaixo, gente, como é que tá sendo esse primeiro dia de feriado de vocês? Foram pra serra, foram pro mato, foram pra roça, foram pra praia? Conta aqui pra mim, eu tô em casa igual nós aqui, né? Marido não tira feriadão, não. Aí não dá pra gente tá saindo assim pra muito longe. E feriados, gente, eu sou meia, assim, receosa de estar pegando estrada com as crianças tudo, sabe? Porque, até porque o nosso carro nem tá dando, porque eu falei pra vocês, a gente tem que dar uma paradinha nele pra fazer umas coisas, incluindo geometria. Segundo, que, nossa, dá muito movimento ida e volta, gente. Então, assim, eu tenho uns receios, assim, né? Mas, enfim. E é isso, gente, mas aqui tá muita paz. Meu condomínio já é um condomínio de paz, né, gente, ó. É isso aqui, assim, ó, que vocês veem. É bem gostoso. E aí, feriado aí, que não tem ninguém, né, gente? Aí sim. Bem tranquilo, bem gostoso, assim. Aí vamos ver o que vamos fazer hoje na parte da tarde. A gente sempre faz alguma coisinha, né? Diferentezinho, assim, pra comer também. Aí vamos assistir filmezinho. Ah, do jeitinho que a gente gosta, sabe, gente? E como o carro não tá dando pra gente ir pra lugares muito longe, a gente não tá saindo pra muito longe, porque tem que parar o carro e fazer umas coisinhas, né? Preocupante, é um carro grande, é uma caminhonete, né? Todos nós dentro do carro, não dá, né? A gente tem que estar bem certinho o carro, a gente é bem preocupado com essas coisas, sabe? Então, por isso a gente também não tá indo pra lugar nenhum. Mas aí aqui no shopping, eu acho que o marido trabalha amanhã. Aí a gente vai assim mesmo, a gente pega Uber, né? Daí vamos de Uber aqui no shopping. Claro que se o marido der uma ajeitada no carro hoje, do que ele pretendia fazer, se ele encontrar, né? Aí dá pra ir assim, aqui, né? Dentro da própria cidade. É que sair da cidade é que tem que parar o carro, fazer toda aquela revisão, sabe, gente? Que tá precisando mesmo. E é isso, gente. Ah, e aí tô aqui pegando um solzinho. Já eu compartilho meu almocinho com vocês também. E bora pra mais um vídeo. Obrigada pela presença de vocês, viu, gente? Eu honro muito a presença de vocês em todos os vídeos aqui. Nossa, vocês são muita bênção na minha vida, de verdade. Aí já eu mostro meu povo lá em casa também. Ah, sim! Vocês vão ver uma novidade que chegou pra minha cozinha, que deixou a cozinha assim linda, gente. Eu queria tanto, tanto, tanto. Aí Deus preparou e eu comprei ontem. Aí vieram entregar aqui em casa. Comprei num bazar mesmo aqui na cidade. Aí eu perguntei se eles ainda estavam fazendo entrega, que no tempo da pandemia fazia. Ela disse, não, estamos sim. Aí vieram aqui fazer entrega ontem. Ai, eu tô muito feliz, gente. Deus preparou muito mesmo. E eu sempre acho, né, que tudo assim Deus prepara, porque prepara pra gente ter saúde pra trabalhar, prepara da gente ter conseguido poupar em alguma coisa e conseguir investir em outra. Tudo é uma preparação do Senhor, né, gente, nas nossas vidas. Então, ficou bem bonitinha a minha cozinha. Já deu uma cara tão diferente, tão clean. Vou mostrar pra vocês. E outra coisa que eu fiz agora de manhã foi tirar a minha árvore de Natal. Quem sabe que eu sou a louca do Natal. Eu amo essa época de Natal. Eu tenho um porquê eu amar tanto essa época de Natal, né? E eu amo, gente, eu amo. Eu sou apaixonada por essa época de Natal. Tudo que inclui o Natal. Eu honro muito meu Deus, meu Jesus, né? Eu sei o verdadeiro significado. Eu sei tudo, né? A gente sabe tudo. Eu tô dentro da... aceitei o meu Jesus, né, gente? Como meu único e suficiente salvador. A melhor decisão da minha vida. Não ter melhor decisão da minha vida, com toda certeza. E eu tava grávida da Quero Online. Então, faz 20 anos isso já, gente. Então, nossa, 20 anos que eu honro meu Jesus mesmo, assim. O Senhor sabe que eu amo de verdade, sabe, gente? Nossa. E então eu honro Ele e eu amo essa época, gente, porque... Nossa, cada um sabe da sua história, né, gente? Eu já contei aqui pra vocês. Esse mês de novembro, ele é um mês bem delicadinho. É o mês do meu aniversário, que eu amo também fazer aniversário. Dia 26 de novembro. Mas também é o mês que meu pai, né, faria aniversário, 24 de novembro. Meu pai já é falecido, né? Fazem aí... Esse mês faz 13 anos do falecimento dele. E é o mês do falecimento dele também. E por muito tempo foi muito chocante, assim, né? Esse mês, assim... Eu sempre fico meio diferente nesse mês. Mesmo inconscientemente. Daí depois eu percebo que mês é, né? Mas você sabe, então é o mês meio, assim, um pouquinho, né, mais delicado. A gente lembra mais vezes, lembra do nosso passado mais vezes, lembra da infância mais vezes, né? E meu pai foi uma pessoa muito difícil. Nossa! Eu ainda não conheci ninguém tão difícil que nem meu pai. Deve existir, mas eu não conheci, né? Não passou pela minha vida, graças a Deus.
E meu pai foi uma pessoa muito difícil, com muitos problemas. Vindo de muitos problemas, provavelmente da infância, e foi levando assim pra vida. Então ele não gostava da época do aniversário dele, e ele não gostava da época do Natal. Então, gente, eu nunca vou contar detalhes do que acontecia, mas assim, ele sempre fazia questão de marcar essas datas, né, com coisas ruins. E Natal e Ano Novo eram essas datas que ele marcava, assim, com atitudes ruins, com, enfim, era horrível. Então eu ficava sempre, eu sempre tinha aquele sentimento gostoso, a mãe sempre tentava fazer com que fosse uma época boa. Mas assim, sozinha, né, gente, mandorinha só não faz verão, né? E então, pelo que se passava em casa, era uma época assim que eu já ficava muito receosa, porque eu sabia que vinha coisa, sabe? Vinha coisa pesada, assim, né? E fazia de tudo pra ficar ruim. Então eu ia acabar que ele estragava, né, essa época. E aí, depois que eu casei e tudo mais, e aí eu tive a Kelzinha e tudo, e aí foi passando o tempo, né? E eu fui ressignificando essa data. E eu consegui, assim, Jesus consegue todas as coisas, mas assim, em Deus eu consegui ressignificar essa data do Natal. Então, eu amo, não tenho trauma nenhum, gente, nenhum, não, é zero trauma. Eu amo essa época do Natal, e aí Deus me deu uma casa cheia, né, então, de filhos. Então, que eu sou, nossa, que eu honro muito a Deus. Então, eu sempre imaginava nessa época de Natal o que eu vivo hoje no Natal. Vocês acreditam? Como a gente passava por períodos de conturbações, períodos difíceis nessa época, era época de aniversário dele, época de Natal, época de Ano Novo, épocas comemorativas e domingo. Ele detestava domingo, e eu amo domingo. Eu sou apaixonada por domingo. Então eu sempre ficava imaginando como que poderia ser o meu Natal. Eu queria que meu Natal fosse de tal maneira. Por mais que a mãe fazia, gente, a mãe fazia muitas coisas e deixou muitas lembranças boas. Eu lembro que no Natal era a época em que a gente comia sorvete. Então a mãe comprava sorvete de coco. Era sempre sorvete de coco. Não tinha essa disponibilidade que se tem hoje, né? Enfim, facilidade que se tem hoje. Quem tem 40 a mais sabe disso. Então a mãe comprava sorvete de coco, sabe? E era no Natal. E a mãe assava, mesmo assim, um Chester. A gente nunca gostou de peru. E aí a mãe achava um Chester, a mãe fazia. Sempre acontecia alguma coisa ruim, mas a mãe fazia a parte dela. Então isso ficou marcado como uma coisa boa, né? Mas Deus conseguiu ressignificar, gente, todo esse período. Então eu imaginava, assim, como podia ser aquela calmaria, tranquilidade. E eu não vivi uma infância e uma parte da minha adolescência com calmaria e tranquilidade. E aí, como eu vivo hoje com essa calmaria e tranquilidade, assim, essa época, as crianças, mãe, o que nós vamos fazer? Mãe, faz tal coisa. Mãe, por favor, faz aquilo que só tu sabe fazer. E a gente já tem todo uma coisa, assim, eles amam a árvore de Natal, então a gente vai montar a árvore de Natal, uma expectativa para todos eles, mesmo para as meninas que já são, né, mulheres, adolescentes. E, nossa, gente, então eu louvo muito a Deus, de verdade. Deus é muito bom e ressignificou. Então eu amo tudo que envolve Natal. E eu honro e louvo meu Deus, sabe, gente? Por todas essas coisas. Então eu amo tudo isso. Então sim, aqui em casa a gente monta a árvore de Natal. Eu tento levar o Levisoco, principalmente agora tem a Manuzinha. Mas o Davi também gosta desse clima todo, né? Ele ainda tem 12 aninhos, então... pra chegada do Papai Noel no shopping, né? Que em tudo isso, com a alegria que eu sinto no meu coração, com tudo que o Senhor foi ressignificando, eu louvo meu Deus, sabe, gente? Porque Deus é muito bom, de verdade, Deus é muito bom. Então, é isso, né? Nem era pra ter sido desse jeito, gente. Mas o vlog acabou, de verdade, eu não ia fazer isso, não ia conversar sobre isso, né? Eu já conversei mais intimamente outras vezes, outros anos, sobre essa época, mas não acho mais que seja necessário, né? O que eu quero dizer pra vocês é que cada um tem sua história, né? Sua essência. E que às vezes a gente olha pra uma pessoa, julga até a pessoa, mas não sabe da história, não sabe da essência, não sabe por que ela faz aquilo ali, por que ela faz o que faz, né? Tudo há uma história por detrás, né, gente? Eu acho que é importante. Mas o que eu quero dizer pra vocês é que em Jesus a gente encontra tudo, gente. Em Jesus a gente encontra o descanso verdadeiro, né? Em Jesus a gente encontra a paz. Em Jesus a gente pode ressignificar nossa vida, sabe? Em Jesus a gente pode todas as coisas, porque é somente o Senhor Jesus Cristo que nos fortalece. Já tomei minha dose de vitamina D do dia. Tem dias que não tem sol aqui, né, gente? Quando tem, a gente aproveita. Vou ali agora, fiquei aqui
Eu tô lavando uma maquinada de... Ah, gente, eu não levei a chave. Uma maquinada de roupa, gente. Deixa eu ver se eu levei a chave. Peguei a chave. É uma maquinada, gente, de roupa colorida. E aí é só a máquina, essa, só essa máquina que eu tenho pra lavar de roupa mesmo. E aí também com esse sol vai secar bem rapidinho. Nossa, quem foi pro litoral também vai aproveitar, com certeza, porque tá ótima a praia. E aí a casa tá toda arrumadinha, graças a Deus, né, gente? Chegamos na sexta-feira, em feriado, tudo arrumadinho. Diz marido que vai colocar isso aqui hoje lá pros livrinhos do Levi, oremos. Tirei a minha árvore de Natal, gente, essa árvore de Natal ela é nova, né? Eu usei só um Natal, que foi o Natal do ano passado. A gente comprou na Havan, até mostrei pra vocês tudo. Ai! E aí ela tava toda amassadinha e deixei aqui, depois a gente vai desamassar ela pra montar, acho que a gente monta amanhã. E tudo isso aqui que eu tenho também, ó, gente, as bolinhas, as coisinhas, sabe? Tá tudo aqui, são duas sacolas. Não, são uma sacola só, gente. Não, consegui colocar tudo nessa sacola aqui. Deixei aqui por enquanto. Depois eu tiro, né? Mas é só pra não ficar tirado aqui e a Manu não pegar, né? E o Levisoco saiu. Tinha até me esquecido que o Levisoco tinha saído com o Ricardo, acredita? Tava perguntando pras meninas onde é que tava o Levisoco. Mas ele saiu com o Ricardo pra ver o carro. Vou desligar aqui também. Vou iniciar o nosso almoço, então, gente. Aqui também, ó. Tudo em ordem. Ó, janela bem aberta, tudo arrumadinho. Um tatá, mas eu já vou tirar, porque a Manu tava escutando um tatá. Olha ali, ó. Todo mundo no celular, hein? Hein, galera? E olha ali. Hã? Acabei de ter uns minutos de descanso, né? Olha ali. Gente, Manu apagou no colo da Carol. Olha ali. Dá pra tirar o tatá, né, gente? Hã? Tem um momento mimo? Misericórdia, de tarde tem outro? Não. Ah. Depois eu lavo a louça, né? Depois você vai lavar. Ai, gente, tirar isso aqui daqui, ó. Aqui, ó. Botar aqui pro lugar dele. Só roupinha colorida, né? E aí já. Ó, gente, esse aqui que eu quero mostrar pra vocês. Olha que coisa mais linda! Vou aproximar. Olha, gente, esse arranjo aqui de mesa. Olha que coisa mais linda. Ai, gente, branquinho igual neve. Olha aqui. Que coisa mais linda. Ai, gente, eu amei. Aí até troquei hoje o trilho daqui, ó. Fiquei tão empolgada que troquei esse trilho. Esse trilho foi a mãezinha que fez, né? Que fez. Olha que lindo. E aí ficou assim, gente. Olha, as meninas disseram. Ai, mãe, ficou mais clean. E ficou mais clean mesmo, olha. Ai, gente, eu amei. Vou mostrar pra vocês daqui pra lá. Olha só. E esses arranjos, assim, de mesa são caros, né, gente? Então a gente tem que ter uma preparação mesmo pra comprar. Olha. Nossa, gente, eu amei demais da conta. Amei demais da conta mesmo. Então vou ver, gente, vou começar a preparação aqui do meu almoço e eu vou mostrando pra vocês o que eu vou fazendo. Ô, gente, vou fazer aqui na panelinha de ferro, panelão, né? Aí eu tenho, assim, gordurinha que eu vou guardando, sabe? Das carnes. Aí eu uso ela natural. Aqui não encontrei lugar nenhum toicinho de porco, gente. Eu quero fazer a minha própria banha, né? Aí eu vou ter que comprar panceta mesmo, que é o que eu encontro num açougue que não é perto aqui de casa. Aí vou fazer aqui, ó. Porque a carne, ela tem um pouco de gordura já. Mas só pra ir lubrificar aqui primeiro a panela. E aí aqui, gente, eu tenho paleta de porco. Ó. Ai, deixa eu mostrar aqui pra vocês. E essa aqui foi um pedacinho que sobrou da costela ontem. Aí eu desossei ela e cortei aqui junto pra fazer junto, sabe? Vou colocar um pouco de vinagre. E aí eu vou colocar temperinho, gente. Temperinhos a gosto, né? Cada família aí tem a sua individualidade, né? De temperos. Então aí tem que ser o temperinho de que a família goste mesmo. Que te amo mais, meu amor. É, eu, mamãe. Ai, eu vou comer hoje, mamãe. Papá. Carninha, arroz. Não tem feijão, não? Tem feijão também. Eu não vou comer. Ai, ai, ai. Não vou comer, não. Não quer feijão? Eita. Ó, gente, vou botar um salzinho. Eu gosto, gente, de fritar ele no final. Então eu vou colocando água aqui nele. E no final eu frito ele, porque daí larga aquela banhinha que eu gosto que largue, sabe? Tem aguinha quentinha aqui. Eu já vou aquecer mais a aguinha. E aí eu vou colocando água aqui. Javier, tô escutando a voz do Dono Levi, né?
Olha aqui, gente. O caldinho que tava aqui, um pouco foi aqui pro meu arroz. Um pouco eu guardei, porque eu guardo esses caldinhos da carne, né? Pra fazer outras carnes, pra fazer arroz, pra temperar um legume, sabe? Que daí já o caldinho tá temperado, né? Que tá com o sabor da carne, que tá com a vitamina da carne. Somente quando eu cozinho com algum ossinho assim, ó. Que aí também tem a vitamina ali do osso, né? E aí agora aqui, ó, é só a gente vir e ficar assim, esperando ela largar essa gordurinha. Eu já provei as duas carnes, né? Tanto essa daqui que tem pouquinha quanto o porco. E tá bem macio. O porco tem que cozinhar bem, né, gente? Não tem jeito. Aí aqui eu tô fervendo também o feijão. Deixa até fervir, ó. Não vou deixar secar, não. Aqui tinha um pouquinho de aipim ainda de ontem. Comemos ontem de noite, ainda tinha sobrado um pouquinho. Já belisquei assim enquanto eu fazia a comida. Aí coloquei um pouquinho de azeite de oliva e coloquei junto com o restinho de batatinha que também tinha, daquele pacote que eu comprei no mercado. Aí tinha um pouquinho ainda, fiz ali na air fry. E aqui também tem salada. Aí já vamos almoçar, gente. Agora eu só espero mesmo essa carne liberar a gordurinha dela, né? E aí liberando aquela graxinha, que nem eu falei pra vocês ontem. E aí já nós vamos almoçar. Também já tem roupa estendida lá fora. A Manuela dormiu um sonecão, né? Aí acordou. Aí agora é só já a gente já... Não vou botar molho nem nada, gente. Já a gente come. Aí eu vou deixar ela assim, sabe? Com aquela graxinha que eu falei pra vocês, que é muito gostosa. Nunca se esqueça que Deus ama muito vocês e nós também. Tchau, Didão.